Durante o encontro do Fórum Brasileiro de Mudanças Climáticas, presidenta Dilma destaca que país precisa propor uma nova modalidade de crescimento mundial. Escolas particulares vão receber orientação para oferecer alimentos mais saudáveis aos alunos nas cantinas. E veja também nesta edição do NBR Notícias. Pessoas físicas e jurídicas vão poder deduzir do imposto de renda doações feitas a entidades que tratam de pessoas com câncer e com deficiência. Servidores do Ministério da Justiça são capacitados sobre a Lei de Acesso à Informação, que entra em vigor no mês de maio. Já estão abertas as inscrições para o Pronatec Copa. A meta do programa é capacitar até 2014 240 mil alunos. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A Receita Federal detalhou uma série de medidas de incentivo ao setor produtivo publicadas hoje no Diário Oficial da União e que foram anunciadas nesta terça-feira pela presidenta Dilma Rousseff. Uma das medidas afeta diretamente a saúde. Veja na reportagem de Ana Gabriela Salles. Entre as medidas tributárias adotadas estão o Programa Nacional de Apoio à Atenção Oncológica e também a Saúde da Pessoa com Deficiência. Agora, pessoas físicas e jurídicas vão poder deduzir do imposto de renda as doações feitas para entidades dedicadas à pesquisa e tratamento do câncer e também para aquelas voltadas para a reabilitação de pessoas com deficiência. O impacto fiscal estimado pelo governo para 2013 é de 305 milhões de reais. Para o ministro da Saúde, a medida vai incentivar as doações do setor privado e representa um avanço para usuários do Sistema Único de Saúde. É um aporte a mais de recursos, uma alternativa nova de recursos, onde o Ministério da Saúde vai acompanhar estabelecendo as diretrizes, quais são os projetos, o monitoramento da execução dos projetos. Nós acreditamos que isso vai fortalecer uma rede muito importante de instituições filantrópicas, que trabalham para o SUS, para o Sistema Único de Saúde e que atendem a população com câncer ou as pessoas com deficiência. Ainda na área da saúde, medicamentos produzidos no Brasil vão ter prioridade nas compras públicas. De acordo com a medida, que também faz parte do Plano Brasil Maior, o SUS vai poder adquirir remédios nacionais a preços até 25% superiores aos dos produtos importados. Ao todo, foram duas medidas provisórias e 7 decretos publicados hoje no Diário Oficial da União, com as medidas do governo para fortalecer a economia e estimular a indústria brasileira. O setor automobilístico não ficou de fora. Foi criado um programa de incentivo à inovação tecnológica de veículos automotores. A forma que o governo está encontrando de promover essa modernização é através de regimes tributários que possibilitem maiores vantagens tributárias para aquelas empresas que efetivamente investirem no país, empresas estrangeiras que venham a implantar fábricas no país, venham a produzir produtos aqui no país, automóveis aqui no país. Então, essas empresas é que o governo entende que devem ser destinatárias dessa desoneração tributária. Outra medida publicada hoje foi a desoneração para equipamentos necessários para a instalação de redes de banda larga no país. A renúncia fiscal, segundo a Receita Federal, será de aproximadamente 460 milhões de reais em 2012. A Organização Mundial da Saúde alerta os países para adotar medidas que garantam o envelhecimento saudável da população. Esse é o tema escolhido pela entidade para o Dia Mundial da Saúde, que será no próximo sábado. O Ministério da Saúde também assinou hoje um acordo para a alimentação saudável em escolas particulares. Dona Rosa está perto dos 80 anos. É hipertensa, mas mesmo assim, sem muitos problemas de saúde. Por isso, revela um segredo. Faço as minhas ginásticas e cuido da minha alimentação. De acordo com dados do Ministério da Saúde, as doenças crônicas não transmissíveis, como hipertensão e diabetes, são responsáveis por 72% dos óbitos ocorridos no país. Isso significa mais de 700 mil mortes por ano. Fazer exercícios físicos é fundamental para mudar esse quadro. Uma academia de saúde foi inaugurada em Brasília como parte das comemorações do Dia Mundial da Saúde. Nós temos hoje a possibilidade de espalhar no Brasil inteiro e elas estão colocadas
principalmente em áreas pobres, em áreas onde as pessoas não têm alternativa outra, um clube ou uma academia para ir fazer a sua atividade física. A meta do governo é inaugurar em todo o país 4 mil academias até 2014. Nós também teremos um repasse mensal para o custeio das academias da saúde. Então, com isso, os municípios terão a possibilidade de contratar profissionais da saúde, educadores físicos, para ter atividades constantes, permanentes, diárias em todas essas academias da saúde. O Ministério da Saúde faz um outro alerta. A obesidade é uma porta aberta para as doenças crônicas. De acordo com o IBGE, cerca de 35% das crianças com idade entre 5 e 9 anos estão acima do peso. Por isso, foi assinado hoje um acordo com a Federação das Escolas Particulares para desenvolver ações voltadas a uma alimentação saudável nas cantinas. Esse é o esforço que o Ministério da Saúde, numa parceria com a Federação das Escolas Privadas, busca levar hábitos mais saudáveis para a alimentação das nossas crianças e adolescentes. Conhecer quais são as melhores formas de alimentação, aquilo que é mais saudável, começa a ser formado na criança, não só em casa, mas também na escola. A medida vai atingir 40 mil escolas particulares do país e beneficiar 6 milhões e 700 mil crianças. O que essa campanha nos traz é uma vertente educativa muito positiva, onde nós acreditamos que desde que a criança incorpore uma alimentação saudável no seu dia a dia, isso vai acompanhá-la até a fase adulta e vai acompanhá-la por onde ela estiver, nos shoppings, estádios, escolas e também nas festas. E nós pretendemos exatamente isso, educar os pequenos para que eles possam também nos ajudar a reeducar os adultos. O governo reajustou em média 15% o imposto cobrado sobre as chamadas bebidas frias, como água, cervejas e refrigerantes. A medida publicada hoje no Diário Oficial também abrange os isotônicos e energéticos. Os tributos afetados são o imposto sobre produtos industrializados, o IPI, a contribuição social sobre o lucro líquido, COFINS e o PIS. E com a chegada do feriado da Semana Santa, é comum uma redução no estoque de sangue dos hemocentros de todo o país. Muitas pessoas viajam e deixam de doar sangue nesse período. E como o sangue é perecível, a Coordenação de Sangue e Hemoderivados do Ministério da Saúde alerta para a necessidade de reposição do estoque. Para doar sangue, é necessário apresentar documento com foto, válido em todo o território nacional, ter peso acima de 50 quilos e ter idade entre 18 e 67 anos. Quem teve diagnóstico de hepatite após os 11 anos de idade, mulheres grávidas ou amamentando, pessoas que estão expostas a doenças transmissíveis pelo sangue, como AIDS, hepatite e sífilis, usuários de drogas e aqueles que tiveram relacionamento sexual com um parceiro desconhecido ou eventual, sem preservativos, não podem doar. É importante lembrar algumas recomendações. Nunca vá doar sangue em jejum. Faça repouso mínimo de 6 horas na noite anterior à doação. Não ingerir bebidas alcoólicas nas 12 horas anteriores. Evitar fumar por pelo menos 2 horas antes da doação. Evitar alimentos gordurosos nas 3 horas antecedentes à doação. Pilotos de avião ou helicóptero e motoristas de ônibus ou caminhões de grande porte devem interromper as atividades profissionais por 12 horas após a doação. Também não é recomendado subir em andaimes e praticar paraquedismo ou mergulho após doar sangue. Para evitar a redução nos bancos de sangue, o doador tem como opção procurar o serviço de saúde mais próximo do local onde esteja no feriado e se informar sobre como doar. A Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, a Rio+20, que acontece em junho deste ano, foi tema de reunião hoje entre a presidenta Dilma Rousseff e representantes do Fórum Brasileiro de Mudanças Climáticas. A repórter Daniela Almeida está no Palácio do Planalto e tem as informações. Daniela, boa noite. Boa noite, Renata. Na reunião do Fórum Brasileiro de Mudanças Climáticas, foram propostas formas de aumentar a produção de energia limpa, como eólica, solar e hidrelétrica. No Brasil, essas modalidades correspondem a 85% da geração de energia no país. Durante o encontro, o ministro de Relações Exteriores, Antônio Patriota, destacou o papel de destaque do país, papel de liderança do Brasil na Rio+20, que é a Conferência das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável, que vai ser realizada entre os dias 16 e 19 de junho, no Rio de Janeiro.
Durante esse encontro, a presidenta Dilma Rousseff destacou que o Brasil precisa aproveitar a oportunidade para propor uma nova modalidade de crescimento mundial, já que não é possível falar em desenvolvimento sustentável sem falar na adaptação a mudanças climáticas. Nós teremos de fazer propostas encarando o mundo, encarando o fato de que tem milhões e milhões de pessoas sem acesso às condições mínimas de vida. E hoje, por decorrência da crise internacional, nos países desenvolvidos, tem milhões e milhões de pessoas perdendo seu direito, perdendo seu emprego. Nós vamos ter de ser capazes de fazer essa junção, a junção entre o econômico, entre o social e o ambiental, entre nós vamos crescer, incluir, proteger e conservar. Durante a reunião com representantes do Fórum Brasileiro de Mudanças Climáticas, também foi fechada uma agenda de trabalho para 2012. Entre as ações a serem realizadas ao longo deste ano, estão a entrega dos planos setoriais ambientais relacionados a temas como indústria, mineração e transporte e a realização de consultas públicas. O espaço que sai dessa reunião não é só uma agenda, um espaço legítimo, político, de diálogo, mas uma agenda concreta de trabalho em que o Fórum trabalhará com o governo para a elaboração daquilo que é a revisão do Plano Nacional de Mudança do Clima. Cabe ao Fórum Brasileiro de Mudanças Climáticas gerenciar a inclusão nas políticas públicas das questões sobre mudanças climáticas. O Fórum conta com a participação de ministros, pesquisadores, acadêmicos e representantes da sociedade civil. As operações de crédito consignado realizadas por aposentados e pensionistas do INSS somaram quase 3 bilhões de reais em fevereiro deste ano. O resultado foi 30% superior ao mesmo período de 2011. Na modalidade empréstimo pessoal, foram 1 milhão e 300 mil contratos efetivados. A soma dos recursos ficou acima do registrado no mesmo mês do ano anterior. E estão abertas as inscrições para o Pronatec Copa, programa de qualificação que tem como meta formar 40 mil profissionais por semestre em 32 áreas ligadas ao turismo. São cursos de auxiliar de cozinha, camareira e garçom, além de aulas de inglês, espanhol e libras. Nesta agência de empregos, passam por mês 1.500 pessoas em busca de uma vaga no mercado de trabalho. Desempregada há 7 meses, Edma veio atrás de uma oportunidade. O último emprego foi como atendente num laboratório, mas o que ela gostaria mesmo é de conseguir uma vaga como recepcionista num hotel, principalmente por causa da Copa do Mundo. Tenho vontade, mas falta experiência. De olho em pessoas como a Edma, o governo quer qualificar quem já trabalha com turismo e quem pretende se profissionalizar no setor. É o Pronatec Copa, fruto de uma parceria com os Ministérios do Turismo e da Educação. A meta do programa é capacitar 240 mil alunos até 2014. Serão oferecidas 40 mil vagas por semestre, distribuídas em 32 cursos ligados à atividade turística. Camareira, garçom, recepcionista, auxiliar de cozinha. Para quem tem ensino fundamental completo, além dos 32 cursos de qualificação, há ainda a opção de estudar inglês, espanhol ou libras, a língua brasileira de sinais. As aulas são presenciais e terão duração mínima de 160 horas, mais ou menos 4 meses. Os alunos receberão ajuda para alimentação e transporte. Wilson é gerente de recepção neste hotel em Brasília. Junto com ele trabalham outras 60 pessoas. A maioria já passou por curso de reciclagem oferecido pelo governo local. Para ele, quem trabalha nesse ramo precisa estar sempre se aperfeiçoando. A qualificação é muito importante, porque eu entrei no hotel com 19 anos de idade, hoje eu estou com mais de 50 e eu acho que não aprendi tudo ainda, estou querendo aprender mais ainda. Os cursos para qualificar quem já é ou quem pretende se tornar um profissional da área de turismo serão oferecidos nas 12 cidades sede da Copa do Mundo de 2014, além dos municípios do entorno e destinos de visibilidade internacional. As inscrições podem ser feitas pela internet. Neste primeiro ano, serão priorizadas inscrições dos alunos com deficiência e os moradores das cidades que vão sediar a Copa das Confederações. Mais de 250 haitianos que estavam na cidade de Inhapari, no Peru, que faz fronteira com a Amazônia, poderão entrar no Brasil. A decisão do governo brasileiro também vai simplificar o procedimento para permanecer no país. A repórter Ana Gabriela Salles tem as informações. Ana Gabriela, boa noite.
Boa noite, Renata. De acordo com a Secretaria Nacional de Justiça, esses mais de 250 haitianos vão receber carteira de trabalho temporária e assistência das Secretarias de Justiça do Acre e do Amazonas. O governo também decidiu regularizar a situação de outros 363 haitianos que vivem em Tabatinga, no Amazonas, e estão fora do alcance da medida do Conselho Nacional de Imigração. Vale lembrar que o governo já regularizou... Enfim, já emitiu vistos humanitários para 4 mil haitianos em janeiro. E a meta é emitir 1.200 vistos por ano. Renata? Com a Lei de Acesso à Informação, sancionada pela presidenta Dilma Rousseff em novembro do ano passado, as instituições públicas passam a ter o dever de divulgar na internet informações como estrutura organizacional e execução orçamentária. A ideia é que os dados sejam facilmente acessados por qualquer cidadão. Agora, os servidores dessas instituições serão capacitados. A Lei de Acesso à Informação entra em vigor em 16 de maio e regulamenta o direito previsto na Constituição Federal de acesso dos cidadãos às informações públicas. A lei determina que os órgãos públicos devem divulgar um número mínimo de informações pela internet. Como informação adicional, quem é quem, agendas de reunião, convênios, contratos, licitações, um conjunto de informações que, de antemão, já se sabe que dão a maior transparência pela atuação do órgão, como funcionam os seus programas, quais são os seus indicadores, porque o órgão faz a política pública, então ele tem que mostrar para a sociedade como ele faz essa política pública. E com a nova lei, será obrigatório que os órgãos públicos criem o SIC, Serviço de Informação ao Cidadão. Com atendimento presencial, qualquer pessoa poderá solicitar acesso à informação pública. Deve existir um espaço físico com no mínimo 2 atendentes, equipamentos tecnológicos e pessoas preparadas para atendimento ao cidadão. Desde que a lei foi sancionada em novembro de 2011, a administração pública se prepara para fornecer as informações ao cidadão. A ideia é que os servidores estejam aptos a atender as demandas. Hoje, funcionários do Ministério da Justiça passaram por capacitação. Os órgãos terão prazo para atender às solicitações e estão previstas sanções administrativas para o agente público que retardar o processo ou negar o acesso a informações. Se ele não responder em 20 dias, o órgão sim sofrerá a penalidade prevista em lei. E já está no ar o site desenvolvido pelo Ministério do Planejamento com todas as informações das instituições públicas. A Polícia Rodoviária Federal faz de amanhã até domingo, dia 8 de abril, a Operação Semana Santa. A repórter Priscila Machado está ao vivo na BR-040 e tem os detalhes. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. A fiscalização vai contar com mais de 9 mil policiais rodoviários federais nos mais de 70 mil quilômetros de estradas. E a Operação Semana Santa vai fiscalizar principalmente embriaguez ao volante e as condutas consideradas de risco, que podem causar os acidentes mais graves, como ultrapassagem em local proibido. O motorista que estiver dirigindo embriagado recebe multa de R$ 957,00 e tem a carteira de habilitação retida, impedindo que prossiga a viagem. Além disso, ele tem o direito de dirigir suspenso por um ano. No ano passado, as colisões frontais, provocadas geralmente pelas ultrapassagens proibidas, foram responsáveis por 31% das mortes durante o feriado da Páscoa. Já a alta velocidade foi a causa de 13% dos óbitos. E os números mostram que dirigir à noite é mais perigoso. Em quase metade dos acidentes que tiveram mortes, havia falta de luminosidade no local. E neste ano, durante todo o feriado, deve chover na maior parte do país. Por isso, a orientação para o motorista é dirigir com atenção por causa do mau tempo e fazer uma revisão completa do veículo antes de pegar a estrada. Renata. Obrigada pelas informações, Priscila. E as 14 concessionárias que administram os mais de 4.700 quilômetros de rodovias federais também começam amanhã uma programação especial para o feriado de Semana Santa. Vão ser instaladas faixas e painéis com regras e orientações de segurança no trânsito, aumento do número de cabines nas praças de pedágio e reforço na fiscalização por parte da Polícia Rodoviária Federal em parceria com as concessionárias e os fiscais da Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT. A operação nas rodovias privatizadas também vai até domingo, dia 8 de abril.
E nós ficamos por aqui. Para você, uma boa noite. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.